back. Última chamada para o Master Preto Absoluto. Última chamada, Master Preto Absoluto. Última chamada, Master Preto Absoluto. Último minuto, Master Preto Absoluto para confirmação. Adulto Preto Absoluto, confirmação do nome aqui na mesa central. Adulto Preto Absoluto, confirmação do nome aqui na mesa central. Leonardo Souza Melo, Nova União. Elton da Silva Facó.
Jacó, Saicô, Andrei Rodrigo Agostinho Barbosa. Suas carteirinhas se encontram na mesa de premiação. Combate! Master Preta Absoluto, Rômulo Souza, W.O., Giovanni Almeida, W.O., André Júlio, Amazonas, W.O., Luiz Pereira Aliance, W.O., Robson Siqueira, W.O., Darlan Melo, W.O. Raj Júnior, Fight Club, W.O. Vanderlei Souza, Atos, W.O. Gustavo Adolfo, Master, W.O. Felipe Lopes, Checkmate, W.O. Estabiliza, senhor!
Absoluto Adulto Preta, confirmação do nome. Absoluto Adulto Preta, confirmar o nome. 20 segundos. Última chamada do Adulto Preto Absoluto. Última chamada do Adulto Preto Absoluto. Oh.